Peixes, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou a Luísa e vamos dar início à sua leitura. Eu vou abrir a leitura de vocês, peixes, com ela. Dona Maria Padilha vai ser uma leitura com ela, tá? Então espero que vocês gostem, já deixem o like e vamos começar. Dona Maria Padilha, Laroie, Dona Maria Padilha, seja muito bem-vinda à mesa pisciana. Signo de peixes, por gentileza. Peixes, por favor. O que temos para a egrégora pisciana, por gentileza. Uma leitura integral para peixes. O doguinho. Casamento feliz. Interessante. Moedas ou riqueza. Espiritualidade menor. Surpresas. Casamento. Espiritualidade maior. O que mais? Alegrias e comemorações. Vício ou teimosia. O consulente. Passado amor bandido. Justiça ou equilíbrio emocional. Vamos lá. Tem muita coisa para falar. Fundo de deck, magia e feitiço. Vamos lá, tem muita coisa legal aqui nessa leitura de Dona Maria Padilha, tá? Aqui a gente está falando de um contexto, tá, gente? Muito interessante. Tá? Posso estar falando com alguém que estava passando um momento difícil da sua vida, tá? Seja aí nas parcerias que envolvem você e o outro, como assim? Trabalho, casamento, filhos, amizades, adequem para a sua realidade de vida. Projetos de trabalho, seja lá o que for, tá? Aqui houve um desafio. E esse desafio é interessante porque eu estou vendo aqui uma chave de ignição que serviu como combustível para muitos. Em vez dessa pessoa cair em desânimo, ela gostou do desafio. Ela olhou para aquela situação de adversidade e falou: eu vou vencer você. Seja lá o que for, tem uma coisa aqui de foi feito um duelo entre você e essa situação. Houve um desafio lançado. E o interessante é que eu vejo essa pessoa muito guerreira. Ela não foge à luta, não, como diz o hino nacional, né? Aqui é uma pessoa que enfrenta de frente uma situação e fala: não vai ficar assim, não. Eu vou lutar com tudo que eu tenho, com as armas que eu tenho. Né? E peixes é um signo extremamente forte emocionalmente. Então, digamos assim, é difícil essa pessoa esmorecer. Ela não vai se deixar abater por uma simples adversidade, tá? Porque aqui parece muito um momento em que você vai sentir a necessidade de enfrentar, de falar assim: não vai ficar assim não, meu amigo, não vai ficar assim não, eu aceito o desafio, está lançado, vamos lá. Com o que a gente pode estar lidando? Com desafios na área financeira,
com diferenças brutais entre duas pessoas, ou algo que não está legal no trabalho de alguém. Luísa, estou trabalhando, mas não está me dando feedback positivo. Não estou conseguindo aquilo que eu quero. Ou a minha empresa não está legal, estou com poucos clientes. Olha, interessante aqui, porque eu estou falando com alguém que possivelmente já é casado, tem família, tem obrigações, tá? É interessante que eu estou falando com essa pessoa, ela tem responsabilidades para com os seus, tá vendo? E aqui está sendo dito, se você tem responsabilidade com outras pessoas que talvez dependam do seu sustento, da tua força, é hora de partir para o ataque, é hora de enfrentar. Por isso que essa pessoa, ela está escutando muito bem o recado de Maria Padilha. Essa pessoa é muito intuitiva, ela entendeu, porque a gente está falando aqui de um contexto de uma superação que vai haver, de uma superação, de dando a volta por cima, falando assim, alto lá, não vai ficar assim não, porque se é uma pessoa que luta e usa a adversidade como combustível para seguir em frente, cara, essa pessoa tem uma força descomunal. Descomunal. Agora, interessante é que aqui tá sendo rompido também, tá? Algo que você estava fazendo de uma mesma maneira, sabe? E aí a vida fala assim, não, da mesma maneira já não dá mais para fazer. Se deu errado alguma coisa aqui, vamos fazer diferente. É isso que eu tô vendo aqui. Aqui é uma sacada. Alguém entende. É um plim, uma luzinha que se acende na cabeça dessa pessoa, um insight, uma ideia, né? É algo que vem para trazer iluminação, tá? E que você fala assim, agora eu entendi qual que é. Agora eu entendi como é que é o esquema aqui. Aonde foi que eu derrapei? Aonde foi que eu tropecei? Não vou tropeçar 2 vezes na mesma pedra. Então, interessante aqui é que essa pessoa, ela pega, ela tem uma sacada genial e ela entende. A partir desse entendimento é que a gente percebe que você começa a se afastar de uma situação desafiadora, algo que não estava legal. E aqui é partindo para o ataque, é falando assim, se eu já tenho feito as mesmas coisas e não tenho adiantado, plano B. Plano B é, vou fazer diferente. O que não dá é para ficar dando murro em ponta de faca, né? Porque isso machuca. Então, aqui é hora de implementar o plano B. O plano B é, vamos equilibrar essa situação. E aqui é, tudo vai dar certo. Por que eu estou falando isso? Eu vejo vocês comemorando aqui, ó, uma vitória, tá? Uma vitória a nível financeiro, algo que era muito importante para a tua vida se restabelecendo, tá? Tem uma coisa aqui de se restabelecer. As coisas vão voltar aos eixos, tá? Tem uma coisa aqui de voltando aos eixos. Finalmente, eu equilibro uma situação que estava desequilibrada na minha vida, seja com o outro, ou seja com o meu dinheiro, ou seja com a minha saúde. Para cada um de vocês vai ser um setor da vida, mas o interessante é que eu estou pegando muito alguém dando a volta por cima. Tem até celebração aqui, tá? Tem uma celebração. Tem uma celebração, porque aqui, para quem faz acontecer na vida, ou seja, Luísa, não vou ficar parado esperando, né? Eu tenho que agir, eu tenho que fazer. Porque muitas das vezes, né, você entenda uma coisa, tá, peixes? Entenda uma coisa. Quando a gente fala, as coisas vão voltar para os eixos, é para quem luta, é para quem se empenha, né? Agora, para quem fica nisso aqui, ó, eu vou continuar esperando. Eu vou continuar esperando. Nada vai acontecer. Porque
A vitória está no seu caminho, mas para aqueles que pegam, para aqueles que lutam. A espiritualidade bota no seu caminho, está disponível aquilo para você. Agora, se você vai fazer bom uso daquilo, aí é com cada um de nós. Fato é que quem ficar na inércia, esperando cair do céu, nada vai acontecer, gente. Nada já vai acontecer. Agora, para essa pessoa que vai correr atrás, nossa, essa pessoa vai conseguir um feito grandioso aqui. Inclusive, a espiritualidade está te protegendo, tá? A espiritualidade está te falando, estamos te amparando, faça a sua parte que a gente faz a nossa. Tá entendendo como é que é? Aqui há uma colaboração. A gente está falando de um momento colaborativo entre eu e as minhas ações e a ajuda que a espiritualidade está me dando. Ela dá aquilo para a gente se a gente faz por onde, não é? Então, para quem busca, para quem se empenha, aqui, ó, vocês conseguirão alcançar o mérito daquilo. Vem para você por merecimento. Você fez aquilo acontecer na sua vida. Agora, aquele que está contando com o outro para fazer, ou, eu vou aqui esperar de boa na lagoa. Deus vai prover. Deus provê. Deus dá a gente as oportunidades. Faça bom uso delas. Dona Maria Padilha, ela é severa. Ela é uma entidade do bem, tá? Ela está falando aqui para direcionamento. Para quem quer superar uma adversidade, seja nas finanças, na saúde, ou com pessoas próximas, brigou, né? Se desentendeu, seja lá o que for. Aqui é um momento difícil, mas que é superado. Por que eu sei que vem superação aqui? Gente, aqui tem uma virada de chave maravilhosa, tá? Agora, é para quem se empenha, é para quem busca, é para quem se dedica, né? Então, a gente já está falando de um contexto de eu vou me dedicar, Luísa, eu vou fazer por onde? Interessantíssimo. Vamos tirar uma energia dos ciganos para vocês? Vamos lá. Um conselho, uma orientação dos ciganos, das ciganas, nesse quesito aqui da vida desse pisciano, dessa pisciana. O que mais para eles, por favor? Eu falei. Os caminhos. E que bom que saiu essa carta, né? E aí fez todo o sentido com a leitura que a gente acabou de fazer. Essa carta está falando o seguinte, tá, gente? Você tem duas opções. Você tem duas opções. Ou eu espero um milagre, nada faço, ou eu parto para o ataque. Eu vou aproveitar as oportunidades. O que eu tenho ao meu dispor? Primeiro de tudo, estamos vivos. Segundo, eu posso, eu consigo. É uma pessoa confiante. Terceiro, se eu já consegui uma vez, posso conseguir novamente. Então, a gente está falando aqui de escolhas sendo feitas na sua vida. E que para muitos, talvez você esteja no impasse. Eu não sei, ainda estou decidindo. Mas escolha aquilo que é melhor para você. Ficar parado talvez não seja uma opção. Porque aqui, ó, ele está falando como é que é. Qual vai ser a sua escolha? Qual vai ser a sua decisão? É hora de fazer a escolha. Tá? E deixar de lado aquela dualidade. Eu não sei se caso, se compro uma escada. Não. Para essa pessoa aqui, é primordial que ela escolha. O que ela quer fazer da vida? Fundo de deck, o livro. Talvez aqui peça empenho de vocês. Eu tenho que me dedicar, eu tenho que buscar informação, eu tenho que correr atrás. Talvez eu tenha até que estudar numa situação. Talvez eu tenha que me resguardar um pouco mais, né? Talvez eu tenha que me debruçar sobre algum estudo, né? Catar informações. Tá? E aí sim, eu faço as minhas escolhas. O fato é que vai pedir, dedicação de vocês, estudo, conhecimento. Para muitos aí, se alguma coisa não está dando certo da forma como você quer, olha aqui,
a solução. Eles já estão falando abertamente para você, claramente aqui. A gente está falando de um contexto de busque informações, se dedique a isso, mergulhe fundo, tá? Mergulhe fundo, detenha um conhecimento, faça bom uso do que você tem. Outra coisa, eu estou falando com uma pessoa que possivelmente vai se resguardar bastante nos próximos dias, meses ou semanas, do tipo, eu quero me dedicar a isso, Luísa, eu não vou evitar de sair, tá? Enquanto está todo mundo lá curtindo com a galera, eu estou falando com um pisciano, com uma pisciana que está lá, ó, estudando dentro de casa como aprimorar alguma coisa, como dar a volta por cima, como fazer acontecer. Interessantíssimo. Última carta, tarô, por gentileza. Peixes. Uma carta como direcionamento. Os ciganos já deram uma aqui que valeu por tudo, né? O que mais? Peixes. 5 de pentáculos, tá vendo? E se eu for juntar isso aqui com isso aqui, ó, talvez falte conhecimento. É necessário estudar, aprimorar alguma coisa. Agora, a gente está falando aqui de um contexto de a falta com que você sente as coisas, ó, talvez seja a hora de você se dedicar. Tá? Talvez seja a hora de você perceber o que não está legal na tua vida. O que não está legal na sua vida? É a saúde? Vamos buscar um bom profissional. Vamos marcar um médico. É o que? A finança não está legal? Vamos dar a volta por cima. Vamos repensar novas estratégias. Né? Então, a gente está falando de um contexto aqui que talvez o sinal da espiritualidade seja: eu senti, Luísa, na pele essa escassez. Eu senti, agora eu preciso dar um jeito na minha situação. E a falta de algo ou de alguém na sua vida é que te faz repensar, é que te faz estudar, é que te faz aprimorar uma situação. Ó, fundo de deck, a Imperatriz. É hora de nutrir novas ideias aqui, tá? Nutrir novas ideias. O que você está nutrindo dentro de ti? Peixes. Tá na hora de você nutrir algo que seja um campo fértil, porque aqui, ó, talvez escolher boas sementes, tá? Porque a semente que foi plantada aqui não está dando frutos. Então, eu escolho dessa vez melhor aquilo que eu vou plantar. Eu separo o joio do trigo. E aí eu vejo o que é melhor para mim. Aqui é o momento de você nutrir, de você gerar novas ideias, novos conhecimentos. O que eu quero para a minha vida? É um momento, aqui é um campo fértil. Engraçado que aqui é um campo fértil e aqui é um campo de escassez. Então, escolha as sementes agora que você vai plantar. Daqui para frente. Se você quer maçã, plante maçã. Ah, não, Luísa, eu quero abóbora. Então plante abóbora. Mas escolha melhor as sementes. O que você quer lá na frente? Qual é a colheita que você quer lá na frente? É disso que eu estou falando. É disso que Dona Maria Padilha falou do início ao fim aqui, tá? Escolham as sementes que vocês plantarão daqui para frente. Que aí o campo, olha aqui, vai ser fértil. Tá bom? Gratidão a todos vocês e vamos falar a frase de ativação. Vamos lá? Planto boas sementes. Planto boas sementes. Planto boas sementes. Ativem, tá legal? Gratidão a todos vocês, espero vê-los novamente nas próximas leituras da semana. Um beijinho e até mais.